da flexibilização do isolamento social, que a cada dia os nossos governantes estão em programação para liberar, eu estou aqui para pedir a vocês, vamos continuar fazendo o isolamento social. Nós estamos no mês de junho, que para nós nordestinos é um momento de festa, de confraternização. Então, vamos permanecer isolados com os nossos grupos familiares, evitando festas e evitando confraternização. Vamos lembrar também de não acender a fogueira, a nossa tradicional fogueira, porque nesse isolamento existem milhares de pessoas que estão com Covid em seus domicílios fazendo isolamento, e a fumaça da fogueira poderá desencadear ou agravar um quadro que eles estejam acometidos. Ainda não temos um tratamento efetivo, ainda não temos a vacina, que está sendo estudada por diversos países. Então vamos ter, gente, um pouco mais de paciência. Só saia de casa quando for estritamente necessário. E se sair, lembre de usar sempre a sua máscara, levar o seu álcool gel para a limpeza das mãos frequentemente. A nossa equipe da CACIND, nós que fazemos a saúde, nós estamos aqui à sua disposição.